preparando aqui. Essa chave para as meninas. Eu não gosto que eu vou pegar a colher. Eu vou pegar os garfos, porque ela gosta de garfo. Com fome? Confete? Não é confete! Tô cantando da minha música aqui, ó. Que eu vou no meu canal. Que então. Ajuda, né? Porque você gosta de fazer. Você quer lamber. Quem pode lamber? Nossa, cara de você, né? Oxe. Você vai lamber? Não. Então pronto. Vai lamber a mão não, porque a mão fica suja. Não, poxa. Tá pronto. Agora, colher e faca. Ué, caralho, é um gato. Calma, que chiva. Calma, que você não sou eu. Peraí, tá. peraí. Você não vai levar pra tua mãe, ela vai matar. Ela tá trabalhando. Ela foi em casa pra arrumar pra restaurante. Restaurante em casa. Casa, ué, vocês sabem não? Lembra que ela tá, gente? Não, sal não, que sal pode fazer mal. Mal o quê? Sabe pra fazer mal pra você? Não. Que isso? É os doces. Por que doce daí? Pra ninguém comer. Eu quero comer. Não! Não tem nada não, né? Que... Eita. Eu vou morrer. Morri. Não, tá brincando. Meninas, está aqui. E aqui é o seu, rapaz. O que ela tá fazendo? Aqui é o seu. É Fica aí, ó. Meninas. Eu tava aqui. Meninos, eu vou fazer o seu. Meninos. Tava aqui, menino. Agora eu vou fazer um café de limão. Café de limão? Que café de morango? Que é café de limão? Café de morango. Que é de café de limão? Bebê, Gente, desculpa se a minha mensagem tá? Veja que ela tá destruindo. Veja que tá destruindo outra menina, tá? Que eu sei que fica. Agora chupa que você ligou. Quem tá cantando você na frente? Oxi. Assim como vai embora, que isso, cara? Esquece. Eu vim pra frente com a sua mãe. Vai pra cantar. Não. Eu vou contar pra mamãe. Não vai contar nada. Vou contar sim. Quando ela chegar, ela vai dar uma porrada de tudo. Ela vai dar. Ela já é mais adulta. Ela é mais velha do que eu. Eu vou fazer. Vai matar nada. Não vai poder. Mas tá bom, chega. Eu não quero levantar. Cabeça. Leva minha cabeça. Vou ficar aqui. Agora, tô chamando. Não tá xarope. Toma vacina, eu quero. Eita, tô pedindo.
Tudo quer? Não. Só quem quer. Só quem quer, tá? Pode falar se quiser, tá? Vai, tá bom. Tu tem um monte de dia, sério, porque... Agora eu vou fazer cuco aqui. Essa vez. Cara, deixa eu fazer cuco. Não vai dar mais de cuco. Eu daqui também de coco. Agora quem quer também chamou? Eu. Não, que vai querer também de coco. Não, coco, paga a boca. Oi, gente, sai daí se querer. Peraí. Tá. Tava aqui o seu. Olha que eu vou molhar vocês. O que você... Oxe, merda. Que barulho é esse? Nada não, querido. Você vai ficar de castigo, eu não quero. Não quero, padre. Espera a gente fazer o Benício bravo. Porque, gente, eu acho que o Benício é de óculos. Só porque... Não! Você tá quer fazer? Não. Ai. Oxe, tá brincando. Eu já estou. Ai, você gritou, né? Vai dormir, sei! O que foi, mamãe? O pai de vocês sabe? Ele tava gritando. Eu já ouvi. Visquinho tá de coberto aí, Visquinho também tá olho fechado. Vai, tá bravo. Eu quero. Copa. Tchau, sapato, socado, guitarra, bora! Vou te bater! Não, pode bater no restaurante, só não vai fazer bagunça. Se bater, eu expulsar você. Não, expulsar não, vou expulsar tipo. Você pinta esse ou você pinta embaixo? Vermelho e azul. Onde que chegou? Que tá aqui? Aqui, só vi. Aqui pra conversar. Conversar o quê? Sei. Vou dormir. Não esqueça de dormir. Então vou comentar. Tem pra você. Vamos pegar uma coisa. Tô com sede. Ai, tá bom. Pode pegar. Pegar. Quiser só. O Joe! Peraí. Joe! Ah, não. 4 pedaços. Não acredito que você quebrou. A garrafa. Senão você vai apanhar. Tá bom, não quer fazer mais essa não. Cara, você só fazer. Já tá seguro? Já tá. Quer o de quê?
Da frente, nada. Pá, pá, tchau, tchau. Tchau, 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 tchau. Tá, vai dormir se você quebrar. Só se ele é roça. E tchau. Joga lá, pedaços. Não acredito que você fez isso. Que não, você vai ver só. Amanhã eu vou fazer com você. Vestido de leite. Bateu. Eu quero! Para logo! Ah, quebrou a cabeça, né? Você vai ver só! Deixa ela amanhã. Gente, o nome dela mas eu não sei o nome dela. Ah, tá, me lembrei. Que ela gosta de Princesa Bela. Que ela é. Vou tirar uma foto. Eu também pegar. Eu achei que eu vou pegar uma pipoquinha. Gente, lembrando que é pipoca, tá? Gente, é uma bolinha, tá, gente? Não é bolinha, tá? Não é uma bolinha, não, tá? Peraí, então. Você. 1, 2, 3 e. Ai, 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 ai. Cada vez que eu corto a mulher fora, não. Ai, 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 que tá acordando essa hora? Ai, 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 que tá acordando essa hora? Ai, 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 que tá acordando essa hora? Não, ela é um putão, tá vendo? Ó, se você fazer essas coisas de novo. Deixa. Tá brincando. Não, ele tá brincando. Ela vai ser porque. Não, vai ser pinguim, tá? Porque ela é pinguim. Se você não deixar essas coisas de novo, você vai ver, tá bom? O quê? Nada não. Precisa outra coisa. Às vezes você celular. Sim, tá descobrindo. Deixa eu pegar o trailer desse. Vem! E não tá usando dinheiro não, tá? Depois de que tá usando dinheiro. Então foi isso, já perdi. Gostou? Só esse é o canal e tchau. Beijo pra vocês. Peraí. Peraí, guys. Pausa aqui. Não consigo parar. Tchau. Não dá pra eu parar, tá? Tchau.